Bom dia, galera. Beleza, então vamos que vamos. Carregadinho.com já, viu? Beleza? É, galera, vamos embora. Já vem a hora está chegada. Sair daqui da fazenda, carregadinho.com, galera. Dois eixos. Habilitando aí essa SS Urbana ali, né? E aqui a estradinha de barro. São completamente 8 horas e 22 minutos. No horário de Brasília, galera. Águas com bonge. Habilitando aqui essa BR qualificada, chique padronizada. Plantio de laranja aí, galera, olha.
vai narrando aí pra vocês, né? Vista aí, chique bacanizada, toda recapeada. Maracujá, olha. Plantação do maracujá. Nossa retaguarda à direita e à esquerda laranja. Bitrucão ali, Bob Esponja Bitrucão. Bitruque. Aqui tem o povoado Brasília. Liga aí, galera. Se é Brasília, é com o Sabé lá na frente, né? Mas se eu tô equivocado, bota aí nos comentários. Ok? Campozinho aqui. Do Brasil, eu acho que é, né? O sapé lá na frente, é o sapé. Porque não tem nenhuma placa de identificação. Uma igreja aí. Vai agora. E aquela igreja católica. Mas se for o padre, vai com a Bíblia na mão. Diga aí também. É, galera, eu fiz um vídeo aqui, aí. Não é bem visualizado aqui, viu, né? Se é. Nessas árvores aqui na beira da pista. Tá bem visualizado, quero deixar um forte abraço para todos vocês aí que estão visualizando. Eu vou ter que pagar. Brasil sem o caminhão.